ensinando pra vocês como pegar a cozinha de Liga Player. Se vocês não assistem a Liga Player, eu escrevi o nome do jogo. Fica sem olhar. Esse daqui, ó. Aqui você entra no jogo. Você spawna bem aqui. Então você vai aqui. A circulada pega esse girl. Então você vai resgatar código. Então você clica no insira código aqui. Para assim. Insira códigos aqui. Você vai escrever com a letra maiúscula primeira. Letra maiúscula, você vai escrever isso. Primer, então você clica nisso. Espera aí, gente. Clica. Vou tentar muito mais. Tá assim, acho. Tá inválido porque eu já tenho. Mas vocês façam aí que vai dar certo pra vocês. Caixa do Papai Noel. O que você faz? Daí é isso. Eu preciso falar de quando percebo se vão ter no jogo atual. É melhor não falar. Eu só ensinei, eu vim aqui ensinar pra quem não assistiu Liga Player. Pra vir pra pegar a gosminha. Esse foi o vídeo. Olha, vocês vão aqui, ó. Esse círculo laranja, vocês pegue esse aqui. Resgatar código. Mas pera aí. Então, você vai escrever com 2L. Blee, tudo maiúsculo. Deve estar inválido, por causa que eu já tenho a gosminha. Então vocês já vão pegar ela. Que foi meu inscrito, vai ter que pegar ela. Porque meus inscritos que jogam Roblox, meus inscritos não jogam Roblox, eles podem pegar a gosminha se quiser. Entendeu, gente? Esse é o vídeo. Esse foi o vídeo, gente. Então, gente, esse foi o vídeo e tchau, gente, falou, beijo.